Oi, gente! Eu sou a Camila Nishida e no vídeo de hoje eu vou falar sobre os principais tecidos de verão. E falar de tecido fresquinho é praticamente a mesma coisa que falar de viscose, né? É aquele tecido confortável, macio e o principal, não retém calor, ou seja, transpira e é a cara do verão. Perfeito para fazer blusinha, saia, vestidos, camisas e até calças. Embora ela seja proveniente da madeira, a viscose é uma fibra artificial. Depois de passar por um processo químico, a polpa da madeira extraída das árvores é transformada em fibra de celulose e depois em fios de viscose. Esse é o tecido perfeito para fazer blusinhas de alcinha ou de manga mesmo, vestidos com uma saia mais rodada ou mais retinha, mas que você queira aquele caimento leve. Também fica lindo para fazer camisas e camisetes. Para camisas e camisetes, a viscose fica super maleável, não vai ser aquela camisete muito estruturada. E o mais legal pro verão é que ela fica bem soltinha, então não vai ficar assim te segurando. Fica linda pra gente jogar com saia, short jeans, até uma calça jeans num look mais despojado. Calça de viscose também é uma peça linda para usar no verão, porque ela fica bem soltinha, dá aquele look super moderno e o melhor de tudo é que você fica bem confortável. Ai, Camila, mas viscose amassa. O clássico, né, gente? De fato, a viscose é um tecido que tem a tendência a amassar um pouco mais porque ela vem da fibra de celulose. Mas a gente encontra uma variação enorme desse tecido hoje em dia, desde as mais leves até as mais encorpadas. As viscoses mais leves, que são aquelas bem fininhas e até um pouco transparente, elas amassam com mais facilidade e tendem a degradar mais rápido com o uso e com as lavagens. Já as viscoses mais encorpadas, elas tendem a amassar menos e têm a durabilidade bem maior. Além disso, nós temos a viscose rayon, que é a viscose com essas estrias no sentido diagonal. Ela naturalmente é mais encorpada e tem o caimento excelente, maleável e leve. A viscose rayon normalmente tem um valor um pouquinho maior do que a viscose comum, porque ela tem muito mais durabilidade, além de te proporcionar um acabamento excelente na hora de costurar a sua peça. Sobre o forro, quando a viscose é um pouquinho mais encorpada, ele pode ser dispensado se não tiver nenhuma transparência. Agora, quando a gente vai fazer uma roupa com uma viscose numa cor mais clarinha, que fica aquela transparência de fato, daí a gente precisa colocar um tecido de forro. Se você não se importa que a sua peça vai ficar um pouquinho mais quente, você pode usar uma malha segunda pele, já tá perfeito. Mas se você se preocupa com o conforto térmico da peça, então use uma cambraia de algodão, porque assim você mantém as duas fibras e deixa a roupa bem fresquinha. O linho pode ser utilizado, gente, numa infinidade de peças: vestido, blusas, camisas, saias, calças, pantacur, shortinho de linho, é um charme que só. Diferente da viscose, que tem aquele caimento super leve e fluido, o caimento do linho é levemente mais estruturado, como vocês podem ver nesse vestidinho aqui que eu tô usando. O linho tem um aspecto mais rústico, um toque com bastante textura e aquele amarrotadinho natural que a gente ama e que deixa o tecido com ainda mais aspecto de natural. O linho é um dos tecidos mais antigos da história do homem. E só para vocês terem ideia do quão antiga é a origem, ele era usado para fazer velas de barcos e, pasmem, para embalsamar múmias. As roupas feitas de linho naturalmente têm esse quê a mais de elegância, justamente por ele ser um tecido de fibra natural, o que agrega muito mais valor, conforto e durabilidade. Como o linho não retém calor, porque ele é um tecido de fibra natural, algumas peças mais longas, como camisas, blazer e calças, são muito bem-vindas nesse tecido. E essas são peças-chave para a gente ter no guarda-roupa, porque elas fazem toda a diferença quando você precisa de uma terceira peça, mas não quer ficar desconfortável passando calor. Daí nós temos a cambraia de linho, que é o linho numa gramatura bem mais baixa. Ela tem a espessura mais fina,
tem um pouco de transparência e é ainda mais fresquinha. A cambraia é perfeita para fazer camisa, porque ela deixa o caimento mais leve e delicado. Hoje, dada a variedade de linho que nós encontramos no mercado, você pode ter o linho que é puro, ou seja, ele é 100% linho na composição, ou as variações de linhos mistos, que pode ser o viscolinho, que é o linho com viscose, linho com elastano e até linho com poliéster ou linho com algodão. Não existe um que seja melhor ou pior que o outro, isso vai depender do seu objetivo com a roupa. Se você prioriza o conforto térmico, ou seja, aquela roupa que é mais fresquinha, então quanto maior a porcentagem de linho na composição, mais fresco o tecido vai ser. Porque quanto mais fibra artificial entra na composição do tecido, ele vai retendo mais calor. Por outro lado, se você é do time que não gosta daquele amassado do linho, então quanto mais fibra artificial tiver na composição, ele vai ser melhor para você. O linho, quando é puro, ele vai amarrotar mais, com certeza. Eu, particularmente, acho esse amarrotado um charme natural do tecido. Mas eu sei que tem pessoas que evitam ao máximo usar tecidos que amassam. E se você é essa pessoa, então opte pelo viscolinho ou linho com elastano. Tecidos de algodão, como a tricoline, a lese, a cambraia de algodão, também são perfeitos para o verão, porque além deles serem super charmosos, são bem fresquinhos. Você com certeza já passou pela situação de estar andando na rua naquele dia super quente, com uma blusinha de alça, que tecnicamente era para ser uma blusinha bem fresquinha, mas daí você sente o suor escorrendo pelo seu corpo e fica com aquela sensação meio angustiante, né? Isso acontece porque a sua blusinha de alça é de tecido artificial, ou seja, tecido de poliéster. Se você estivesse usando uma camisete, mesmo que fosse de manga longa, só que de tricoline, ou seja, de um tecido de algodão, que é uma fibra natural, isso não ia acontecer, porque a fibra natural, ela absorve o suor, ela não retém o calor, ele fica fresquinho, ele transpira. A tricoline é um tecido um pouco mais estruturado e levemente encorpado. Ela é perfeita para fazer camisas, camisetes, blusas, vestidos, shortinho, inclusive. Inclusive, a tricoline é a queridinha da camisaria no mundo todo, tanto feminina quanto masculina. Em camisas e camisetes, esse é o tecido que deixa a peça mais estruturadinha, seja ela uma camisa mais solta e despojada ou uma camisete bem justinha no corpo, daquela bem formal. E nas saias e vestidos, a tricoline dá um leve volume. Ela fica perfeita para realçar alguns detalhes, como laços ou uma manga bufante, esses detalhes que dão um ar mais ousado e moderno para as peças. Assim como o linho, o charme da tricoline está no fato dela ser um tecido de fibra natural. E ela carrega esse aspecto no caimento, na textura quando você encosta no tecido e na estrutura que ela dá na peça como um todo. A matéria-prima da tricoline é o algodão e ela pode ser pura, ou seja, 100% algodão, ou carregar algum outro componente. Inclusive, a tricoline com elastano é o tecido perfeito para fazer camisetas que ficam mais justinhas no corpo, aquelas camisetas que a gente usa por baixo de blazer quando quer montar um look bem formal. O elastano, ele dá aquele conforto no movimento, então não é uma camisete que vai ficar te prendendo. Se você gosta de peças com elastano, você vai adorar uma camisete de tricoline com elastano. Eu recebo muitas perguntas sobre que tipo de tecido usar numa camisa branca feminina. E eu adoro indicar a tricoline porque a camisa branca de tricoline é um clássico, gente, é super versátil e você pode usar tanto num look super formal, com blazer, uma calça de alfaiataria, para aquele ambiente que você precisa estar bem formal mesmo, quanto num look mais despojado, jogando ela com um short jeans, ou uma calça jeans, ou uma saia e um tênis, enfim, é o tecido perfeito. Quando você vai fazer uma roupa de tricoline e vai precisar de um forro, porque vai ficar um pouco transparente, você tem duas opções. Uma opção é você fazer a peça dupla, ou seja, fazer o forro da própria tricoline, mas lembre-se que isso vai deixar a peça ainda mais estruturada. Se você não quer um forro que fique tão estruturado, tão encorpado, pode usar a cambraia de algodão. Ela é mais leve, não vai reter calor, vai deixar a sua peça transpirando normalmente, porque também é um tecido de fibra natural.
A cambraia de algodão é um tecido de gramatura mais baixa, então ele tem a espessura bem fininha, o toque é super suave, o caimento leve, é um tecido macio e ele também tem uma leve transparência. Falando de roupas de verão, ele é ideal para fazer vestidos, camisas e blusas, mas nos vestidos tem que ter aí um cuidado porque geralmente ele vai ficar transparente, tá? Daí vai ter que ter um forro que pode ser a tricoline mesmo, assim você mantém dois tecidos de algodão. Eu adoro indicar a cambraia de algodão para fazer saída de praia, gente, porque a saída de praia a gente gosta que tenha uma leve transparência para jogar por cima da roupa de banho, né? Do maiô ou do biquíni. Então fica lindo para fazer aquelas chemises, que são aquelas camisas em forma de vestido, ou uma própria camisa mesmo para você jogar por cima, usar amarradinha, ou a saída de praia tradicional, que são aquelas em formas de vestidinho. Fica super charmoso. Lese. A lese clássica é um tecido de algodão, geralmente uma cambraia, porque ele é bem fininho, com aplicação de bordados que formam desenhos no decorrer do tecido. É um tecido delicado, romântico e um clássico do guarda-roupa feminino. A lese surgiu na França e faz uma forte referência aos delicados bordados de renda, que também surgiu na França. Inclusive, gente, a lese clássica é aquela lese branca, mas eu escolhi essa lese num tom de azul marinho porque no último vídeo vocês me falaram que as rendas brancas que eu coloquei no manequim não deram muito destaque, então aqui vocês conseguem ver bem os detalhes que eu tô falando. A lese pode ser utilizada para fazer vestidos, saias, shortinho, camisa, blusa, enfim, uma infinidade de roupas. Esse é o tecido que você vai usar se você quer um tecido bem leve e fresquinho para o verão, mas que tenha uma informação de moda romântica e delicada. E existe também, gente, a lese de malha, que é a versão sintética da clássica lese de algodão. Ela é ótima, também fica super elegante, mas a diferença é que, por ser de poliéster, ela não transpira, então ela não vai ser tão fresquinha igual a lese de algodão. E um outro diferencial é que ela cede bastante por ser de malha, então se você quer fazer um vestido tubinho de lese, uma peça que é mais justinha, opte pela lese de malha. E o forro para lese, nós temos duas opções. Se você se preocupa muito com o conforto térmico, ou seja, você quer que a sua peça transpire e fique bem fresquinha, você usa cambraia de algodão, porque vai manter a leveza e esse frescor, porque os dois são de fibra natural, os dois são de algodão. Já se você não se importa tanto com essa parte do conforto térmico e quer um forro que te dê bastante liberdade de movimento, você usa a malha segunda pele, que vai ficar confortável e vai ficar uma peça elegante também. Por fim, vamos falar da sarja. A sarja é um tecido composto por algodão e por uma porcentagem de elastano. Então, as principais características dela é as estrias no sentido diagonal, ela cede porque tem elastano e também é um tecido mais encorpado e mais estruturado. É o tecido ideal para fazer vestidos, calças e blazers. A sarja não é só um tecido de verão, mas ela está nesse vídeo porque é uma ótima opção de tecido mais encorpado e estruturado, que transpira bem por ter o algodão na composição. Para modelos que são mais justinhos no corpo, por exemplo, um vestido tubinho, a sarja é ótima porque ela é encorpada, então ela ajuda a não marcar o corpo e tem elastano, ela vai ceder e te dar liberdade de movimento, que é o que a gente busca quando usa um vestido tubinho. Já nos vestidos com saia godê ou evasê, naturalmente a sarja vai dar um pouquinho de volume, porque ela é um tecido mais estruturado. O blazer, que é uma peça super coringa do nosso guarda-roupa, vai muito bem no verão quando ele é feito de sarja, porque ele é perfeito para aquele dia que você precisa de uma terceira peça no seu look, mas não quer uma coisa que te esquente muito. E nas calças, tanto nas calças femininas quanto nas masculinas, a sarja é um tecido que passeia entre o formal e o casual. Ela fica uma calça mais formal que a calça jeans e menos formal que uma calça de alfaiataria.
É um tecido super elegante que te tira do óbvio e combina com uma infinidade de peças. Dentro da categoria da sarja, nós temos algumas variações. Tem a sarja acetinada, que tem um leve brilho. Tem a sarja opaca, com mais ou menos elastano. Mas a base são as principais características que eu falei aqui pra vocês. Se você gostou desse vídeo, comenta aqui embaixo pra eu saber o que você achou. E se os meus vídeos geram valor pra você, dá um like clicando aqui nesse joinha, porque isso me ajuda a saber que eu estou ajudando você. E se inscreva no nosso canal clicando aqui embaixo nesse botão vermelho escrito inscreva-se. Assim você sempre vai ser avisada quando um vídeo novo meu entrar aqui no ar. Ah, e segue a gente no Instagram. O meu é @caminishida e o da Maximus é @maximustecidos. Pode ir lá e deixar várias sugestões do que você quer que eu grave para você ver aqui no canal. Lá a gente posta conteúdo todos os dias, mostrando os bastidores e tudo que rola aqui no dia a dia da Maximus Tecidos. Um beijo e até o próximo vídeo.